Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo. E bom, galerinha, hoje vai acontecer uma coisa muito ruim. Vão tentar roubar o meu Sharingan azul, galerinha. Então, meu, se você gosta do meu Sharingan, se você não quer que eles roubem, por favor, deixa o like no vídeo agora, porque é muito importante mesmo, sério. Porque se vocês não deixarem o like, infelizmente eles vão pegar o Sharingan azul, galerinha. E vocês sabem as coisas horríveis que uma pessoa pode fazer se ela tiver esse Sharingan azul, né, galerinha? Então, por favor, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho se você não quer essa coisa super ruim aconteça comigo e também com o mundo shinobi inteiro, tá bom? Por favor, galerinha, deixa o like. Então é isso aí, eu conto com vocês. Ai, meu Deus, acho que não é hora de eu levantar já, né? Eu tô dormindo faz muito tempo. Se meu avô me pegar dormindo na cama dele... Ai, mas tá tão bom dormindo aqui, ah, eu não vou levantar, não. Ai, vou lá falar com... Vou lá preparar as coisas, o cafezinho, já vou lá visitar o Boruto. Ah, deixa eu ver o que, que tem na gaveta aqui. Será que tá aqui as minhas coisas? Não, não tá aqui. Não tá aqui no meu computador, tá tudo certinho. E... Ai, tá estranho, na hora de levantar mesmo. Ai, deixa eu lavar o rosto. Ai, ai. Tá, vou fazer um pipizinho. Saru! Tá! Que foi, vovô? O que o senhor está fazendo na minha casa? Ué, eu durmo aqui, por quê? Ah, você dorme aqui? É. É? É. Saru. Ai, meu, você sabe que a minha casa vai ficar pronta hoje mais tarde, né? Ah, mas você podia dormir junto com seu pai lá, né? Ah, mas essa cama é mó confortável, ó, ó que legal. Uhul, pulha, para, pula, não, não, pula, não, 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 pula, não, pula, não, não, ai, meu Deus, a Sakura vai ficar pula, muito furiosa. Sai pula, da cama. Pula, sai. Pula, pula, pula. Você vai ficar pulando assim? Ah, não. Vovô, esse berço aqui era da... Ai, vovô! Você para com essas coisas. Ah, já tá me irritando. Ah, ah, tu acha mesmo que vai me bater com essas coisas aí? Toma. Ai, para com essa gogodama chata. Ai, vovô, vem aqui fora. Bom, eu descobri ontem que esse Sharingan, você sabe o que, que tem com ele, vovô? Tem um mundo, um universo meio que... Um universo de genjutsu nele, chamado Mundo do Sharingan. Você já ouviu falar sobre isso? Lógico que sim, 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 sim. É o genjutsu do mundo dos Sharingans, né? Então, eu queria que você me ensinasse como fazer ele. Você? O que é tão engraçado? Ai, para com isso. Isso aí é poderoso, isso aí. O que é tão engraçado? É que é uma habilidade que precisa de concentração, dedicação. E só os melhores conseguiram, entendeu? Tá falando que eu não sou o melhor? Tipo, o meu irmão, o Itachi, conseguiu. Eu consegui, lógico, também, né? Eu consigo ai, também! Ai, é que tem que ter uma mente mais... tipo, como posso falar? É, mais inteligente, sabe? Ai, corre! Vamos fazer uma aposta, então. Se você me ensinar a fazer genjutsu certinho, como você, e eu conseguir fazer esse genjutsu aí, você vai ter que me dar o que eu quiser pelo resto da vida. Não, pro resto da vida não, só se for por uma semana. Tá bom então, por uma semana. Tá bom então, ó, vamos fazer o seguinte então, eu vou te mostrar como é que é, só pra você saber como é o terror desse jutsu, sabia? Tá, tu vai ver, mundo vai. Coloca num genjutsu, então, vamos ver se você consegue então me colocar num genjutsu. Você duvida? Duvido. Então, vamos lá então. Genjutsu. Que tá acontecendo? Ai, eu tô me sentindo meio estranho. Nossa, que lugar mais esquisito é esse? Meu Deus do céu, o que você fez comigo? Meu Deus do céu. Eu tô com medo desse lugar, eu tô com medo.
Ai, meu Deus do céu, isso tá me dando muito medo mesmo, olha isso! Ai, e por quê? Por que eu tô me sentindo mais velho? Que a minha voz sempre vai ser assim até quando eu for mais velho! Não, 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 não! Meu Deus, o que tá acontecendo comigo? O que tá acontecendo comigo? Por que eu fiquei tanto tempo olhar, vovô? O quê? Você não sabe brincar mesmo, né? O que foi? Só foi... É que tipo assim, ó, deixa eu te falar. Lá você passa um tempo diferente, entendeu? Então aqui, enquanto lá passou 30 anos, aqui passou só um segundo. Gostou? Vovô, como você ousa fazer isso comigo? Ai, ai, foi mal, mas era pra te mostrar o terror do Genjutsu. Ai, tá, agora eu... Será que eu aprendi? Então a gente tem que concentrar meio que todo o nosso poder no nosso olho e meio que imaginar o que a pessoa vai fazer, vai sentir? Você, ó, não, na verdade eu tenho que te ensinar mais uma coisa. O quê? Imagina, ó, sabe quando a gente vai fazer o Chewbacca Tensei em volta de si mesmo? Sei. Então, imagina agora, tipo, uma doma em volta de mim mesmo, sabe? Uhum. E essa doma cheia de olhos de genjutsu, assim, tipo, apontando pra mim mesmo. Então, você tem que fazer isso, vai. Tenta imaginar, tipo, um domo em volta de mim. Tá, tudo bem, então, vamos lá. Vai. Ah, eu tenho que conseguir superar minha honra. Acho que eu tô conseguindo, calma. Ai, vovô, é difícil. Vai, tenta de novo, você tem que concentrar, lembra-se. Tá, deixa eu ver como eu posso te ativar mais. Ai, eu não tenho jeito, você tem que treinar a habilidade, entendeu? Ai, eu vou conseguir. Genjutsu! O quê? Que lugar é esse? Todo cheio de olhos, coloridos, estranho, tá tudo piscando, essas luzes, tá. Mas ele acha mesmo que vai me deixar nesse genjutsu? O quê? Ele botou pra 30 anos? Ai, mas mesmo assim, eu coloquei um genjutsu no genjutsu dele, então a hora que eu falar despertar e estralar meus dedos eu vou voltar. Despertar! Gostou, vovô? Foi muito bem, parabéns. Só não gostei de algumas coisas, assim. Ficou brilhando na minha cara. Ah, vovô! Tá, ok. Acho que eu gostei de ter ficado mal mais velho lá. Ficou mais velho, mas você aprendeu pelo menos algumas coisas. Acho que enquanto você tava lá, você ficou pensando, né, no que fazer pra fazer um genjutsu, né? Porque você aprendeu muito rápido também. É, lá passou bastante tempo mesmo. Nossa, vovô, imagina cair num genjutsu desse? Meu Deus do céu, deve ser muito ruim. Imagina, o Naruto uma vez caiu num genjutsu onde ele entrou em outra dimensão, parece. Sério? Sim, onde tipo os pais dele estavam vivos, eu era um garanhão, todo diferente. O quê? Você é garanhão. Que? Tá achando que eu não consigo, é? Ai, que parece. Como que ele não soube que ele tava num genjutsu? O Sasuke garanhão. Naruto! Tá. Outra coisa que a gente tem que aprender é como se defender de um genjutsu, tá? É verdade. Você sabe fazer isso, não sabe, vovô? Quer ver? Olha só, vou sumir do nada. Ah. Onde ele foi? Você consegue me ver? Não. Tô transcendendo a luz. Isso é um genjutsu também. Você tem que aprender a fazer isso, Naruto. Mas você defender não... de genjutsus. Mas você nunca me ensinou, entendeu? A me defender de genjutsu. É lógico, mas eu vou te ensinar agora, entendeu? Tá bom, então o que eu faço pra me defender de um genjutsu? Ah, primeiramente, a gente tem que... Lembra aquelas coisas que a gente aprendeu com a Ino? Lembro, pra defender da mente? Lembro. Então, você tem que usar isso só que basicamente nos seus olhos e no seu corpo inteiro, entendeu? Outra coisa é, você não pode ficar olhando toda hora diretamente para os olhos de alguém que tem um genjutsu. Pois, tipo, praticamente você vai deixar muito vulnerável. Ah, então o genjutsu que a gente faz olhando nos olhos da pessoa? É, geralmente é assim. E também outra coisa. O quê?
uma coisa muito importante, e a gente aprender a conseguir sentir as pessoas sem precisar vê-las. Ah, tô começando a entender. Vovô, se não sabe, me engano... sexto sentido, conhece, né? Sim. Vovô, se não me engano, o Itachi era um ótimo lançador de Genjutsu, não era? É. Quer ver? Olha só, presta atenção. Eu tô de costa pra você, né? Sim. Ó, presta atenção, faz um movimento. Tá. Você andou para a direita. Ah, como você sabe? Isso se chama o sexto sentido. Você sentiu que o outro faz, entendeu? Pode ser por deslocamento de vento ou até mesmo energia. Como você sabe sentir a energia dos outros. Você tem que aprender a sentir a energia e o movimento das pessoas. Deixa eu ver se eu consigo ir com você, vovô. Fica atrás de mim. Vamos ver. Ó, vamos ver. Pode ir? Pode, vai. Ó, o que eu tô fazendo? Se moveu em círculos. Isso, muito bem! Ah, eu consegui! Isso, muito bem, muito bem, muito bem. Então isso sempre vai me livrar de um genjutsu. Isso é muito bom, vovô. Isso, é o sexto sentido, que é você prever o movimento da pessoa, entendeu? Ah, tô começando a entender. Vovô, eu juro que eu não pedi pra você me ensinar genjutsu pra ele achar o meu irmãozinho sozinho, tá bom? O quê? Tá bom, tá bom? Saruto, volta aqui! Volta aqui! Você vai ficar aqui comigo e não vai sair. Mas a gente tem que chamar o Itachi, vovô! Você quase morreu da última vez, seu pai veio me escalar e achando que eu era o culpado dessas coisas. Eu não quero que você fique se arriscando aí pro seu pai vir me escalar. Ah, mas e o Itachi? A gente tem que salvar ele. A não ser que se eu vou junto. Aí sim. Tá, tudo bem então. Vamos fazer o seguinte, vovô. Vamos continuar treinando então em relação a esse genjutsu e depois vamos lá salvar ele então. Uhum, mas... Tá, eu acho que eu vou fazer o seguinte, já que não sei se eu vou junto com você. Se eu não tiver coisas pra fazer com o Boruto, daí eu vou ter que fazer com o Boruto, mas se... Ah, é confuso, se eu não tiver na hora disponível, você pode ir, entendeu? Mas, ai, se você demorar muito, ai, se você demorar muito, ai, para, se você demorar, para, ai, se você demorar muito... Tem coisa mais importante que o seu neto! Mas é missão com o Boruto! Lógico! Ai. Eu tô bravo com você, tchau, vovô. Ei, mais uma tô coisa, bravo. Não fique falando com vaquinhas por aí. Eu tô bravo